Sabe o que é isso? Eu sorte de campeão. Sorte de campeão. Jogar com raça. A gente ficou com a mesma mina já. Fala, molecada, ligado no canal Linha Burra. Estamos aqui pela segunda vez na Supercopa dos Impedidos. Hoje nós jogaremos pelo time da Argentina. Teremos 3 jogos hoje e amanhã mais, se a gente passar, mais jogos. É isso aí, é o Paulinho aqui, ó. É isso aí, vamos fazer um tour aí pra mostrar pra vocês mais como tá essa estrutura mó louca dos Impedidos, é nóis. Mano, só pra você ver o tamanho desse evento, a gente tá aqui suave, né? A 15 metros, se não menos. A 15 metros, tipo, uma lenda. Querer gravar sem ser deselegante. Perdãozinho que você estiver vendo esse vídeo, eu acho muito difícil você estar vendo. Também acho. Mas a gente gravou você sem sua permissão e a gente é seu fã. É nóis. Grava com a gente, Zinho. Grava com a gente. Acabou de sair gol aqui da Argentina. Bola cada! Aí, rapaziada, depois do segundo jogo, sem falar o resultado, o que vocês estão achando aí? Esse jogo foi pegado, velho. Não, a gente. Todo mundo concorda que essa Supercopa tá bem mais disputada que a última. Porque, sei lá, acho que foi equilibrado o estilo de sorteio e tá da hora até, tá pegado. Tá pegado. Mas tá monstro, tá monstro. E tá a lua, mostra aí o sol que tá fazendo. Só uma lua, ele aprendeu esse ditado ontem. Maluco peida, você viu? Faz cara de dura mais. Fala aí, Mitu. Tá certo. Que peidão. O maconheiro entrar pra botar as caras. Não, gostei da atitude. Tá certo, velho. Nossa, muito certo. Tá muito certo. Depois a gente troca ideia. O que será que aconteceu? Aí, é nóis. Então, mano, se enfrentar aí, hein? Te encontrei no Krusty Burger na Universal em janeiro. Pode crer. Aí eu tirei a foto com você, não saí mal. Pode crer, olha aí, mostra aí, Krusty Burger, ó. Tá na edição aí. É boa a batata. Nossa, bom demais, a batata, porque eles colocam a páprica, né? Caralho, culinária com fogo de brasa. Tá certo. Então, o que fazer agora? Eu vou me ajeitar. Agora que tá bonito de verdade, hein? Continua gordão. Continua feio, mas a foto ficou mais de peso ainda. Valeu, satisfação. Minha burra. Rapaziada, tamo aqui com o Luca Bueno, esse novo fenômeno do YouTube. Salve, galera. E, mano, vou fazer umas perguntas rapidinhas aqui pra ele. Bora lá. Como que você se sente aí com esse seu crescimento, tipo, exponencial, do nada, no YouTube? Mano... Muito mérito também, né? É, não, mérito total. Mas assim também. Mano, é o seguinte, um monte de gente me pergunta isso, mas eu não tenho resposta. Porque eu fui fazer vídeo, conheci um pessoal que faz vídeo. E aí eles estavam me pressionando a fazer, eu gosto de produzir conteúdo. E aí eu criei um, fiz um vídeo, fiz dois vídeos, fiz três, aí subiu. Mano, foi rapidão, foi do dia pra noite e eu ainda não caiu a ficha. Não caiu a ficha ainda, então só tô indo no ritmo ainda. Daqui a pouco vai ser. Caramba, mano. Da hora. E o que você tá achando da Supercopa? Jogar no time do Fred? Cara, seguinte, isso daqui tem um monte de gente que joga bem, tem um monte de gente que joga mal. Então, o segredo pra ganhar os jogos da Copa é: você fica na sua, não faz cagada. Se você fizer cagada, os caras vão fazer cagada e vão deixar a bola no seu pé pra você botar no gol. Tá certo. E, mano, é legal, né? A gente ganhando nos pênaltis, que é aquele negócio lá que você vai andando e dá um... Shootout. É um shootout, não é um pênalti, é um shootout.
E foi tenso, hein? Eu pensei que a gente ia perder, tava tudo. O Júlio foi chutar, eu falei, mano, o Cossiello joga bem pra caramba. Aí eu falei, mano, não vai dar, o Júlio vai chutar, e se eles fizerem igual a gente perde. O Júlio foi lá, pá, pá, mão na envolvência, chutou por cima, mano. Aí a gente foi lá, o nosso goleiro pegou. Aí ganhamos, mas foi tenso. Agora vamos ter o último jogo pra ver se nós sacamos, fica aí. E volta amanhã pra ganhar essa bagaça. É isso aí. Ó, agora uma pergunta, se não quiser acompanhar meu vídeo, não precisa. Ó, descobri esses dias isso. Ah. É, acabei descobrindo que a gente ficou com a mesma mina já. Quem é isso aí? Você sabe quem? Não. Tá ligado quem é? Ele tá fazendo uma... É, mas isso é nóis, mano. É isso aí, pô. A gente nem se conhece, o bagulho já é. É, isso aí mesmo. Aproveita a menina. Não tem nem pergunta, não tem nem pergunta. Molecada, olha, ó como ele veio, olha como ele veio agora. Agora que ficou style. Molecada, então esse foi o primeiro dia aqui no Supercopa. Pudemos gravar, tivemos gravações, tivemos entrevistas. Exatamente, entrevistas bem polêmicas. Polêmicas. Você já ouviu? Você já ouviu? Luca Bueno. Vai entrar, mas com censura. Então, amanhã é um dia de muito mais gravações, porque agora a gente não vai ter eles dois tendo que parar pra passar vergonha lá na quadra. A gente já jogou 3 jogos, a gente não sabe qual é o nosso desempenho, mas a gente vai acompanhar no desempenho de logo menos, é isso aí. Vocês já estão ligados. Então, molecada, esse é o primeiro dia. A gente vai bater agora na câmera, quando a gente sair, a gente vai estar no dia seguinte. É a magia da edição. Então, mas na verdade a gente vai ter que ir embora na chuva, a gente não sabe como que a gente vai embora. Isso aí a gente não bola, não coloca. Taking. Galera, segundo dia já em Malta. Por favor, filma os Libertadores. Já vamos começar aqui pra final. Vamos ter os Libertadores que tá esse lugar, rapaziada. Ó. Final de Libertadores. Ó, a cara dele tá cheia de verde, velho. Tá osso, tá osso. Minha cara tá verde? Não. A sua tá muito verde, velho. E hoje estou aqui com ele, nada mais e nada menos que a chuva. Esse aqui é o Calvert. Olá, rapaziada, fala Calvert, quem é você? Eu sou o Gambit. Você é o Gambit? Olha meu cabelinho pulado. Ih, ó o cara. Ele assim, ó. Sou o Gambit. Parça. E o que tá acontecendo ali, Vini? Mano, ó, tá acontecendo um jogo aqui de PES. É, legal, filmou os convidados ali, né? O Cielo, Luca Bueno e ninguém mais nada menos que lindíssimo. Quem que você acha que leva? Hã? Quem você acha que leva? Mano, tamo falando do filho do Galvão, né, velho? O cara é foda, o cara deve saber jogar futebol, pelo menos não joguei, porque aqui ele não sabe não, sou ele. Mas, mano, eu acho que dá Luca Bueno, parça. E vocês, mano? Falei, galera, pra... Não. Pago eles pra serem... Você tá fingindo, né? Porque já tá 3-1 ali, não sei se você percebeu. Pra quem? Pro Luca Bueno. Sério? Eu não acertou tinha a previsão! Aê! Praça! Então, rapaziada, tamo aqui com ele hoje, ó. Arthur Luiz Balan. Fala aí, cara. E aí, cara? E aí, galera? Salve pro canal Linha Burra. Salve pro canal Linha Burra, os caras que acompanham bastante, os caras que são gostados pela Puma, os caras que tinha aí. E aí, como você tá achando aí da Supercopa? O prêmio de vocês acabou, né? Mas valeu, galera. É isso, Berto. Luiz Balão, aplausos aí. Aê! Aê! Okay.
salve pra galera do Linha Burra, tamo junto. Ai, juntos. Sim, hein? É nóis. Então, essa é a nossa segunda tentativa de vlog. Fala, galera do vosso canal! É nóis aqui, essa molecada é fera, é muito. Vocês estão de parabéns. Vocês são foda, molecada. Tudo de bom pra vocês. Esse cara é o melhor. Esse cara é o melhor. Esse cara é o melhor. É monstro, Carnavinho é monstro. Carnavinho. Carnaval do Alvarinho. Essa molecada também. Vai tomar no cu. Eu tô bêbado. Mas, meu, vocês são foda, molecada. Parabéns, é equipe. É nóis, irmão. Eu bêbado. Ele gosta da serinha bêbado. Eu não gosto, caralho. Tô suave, pai. Ô, isso aí é... Para, velho. Vocês estão fazendo com ele. Ei, molecada, vai tomar no... Termina o vídeo. Eu acho que não pode dar spoiler. Bom, não, faz assim. Do jeito que você quiser. Dá um mortal. Galera, deixa muito like nesse vídeo aí. Se inscreve no canal. Deixa nos comentários o minuto que você mais gostou do vídeo. Que deve ser esse final, né? Deixa muito. Ó, quero ver 100 mil likes nesse vídeo. Tá bom. Batendo 100 mil likes, eu vou tatuar. Eu não tenho nenhuma tatuagem, mas eu tatuo o nome do canal deles. Ai, sim. Beleza? Batendo 100 mil likes. E mais de 20 mil comentários. É nóis, galera. Tamo junto. Vamos.